Oi, gente, tudo bem? I'm back. Imbic. Como vocês estão, hã? O que vocês estão fazendo nesse dia maravilhoso? Tá rolando hoje, né, bicho? Mano, tem coisas que me estressam muito. Tipo, muito. Aí sabe o que eu faço pra desestressar? Eu fico mais puto ainda. Brincadeira. Mas aí o que nós faz pra desestressar? Eu, pelo menos, vou dormir. Se eu não durmo, eu vou comer. Aí eu expresso minha raiva assim na comida. Lembra que eu falei pra vocês que eu estava pesando 77 depois que eu saí do hospital, eu estava lá todo retido de líquidos? Sabe quanto que eu tô pesando, galera? 69. Pá! Nossa, não precisava bater na cara, né, pessoal? Tô com uma alergia bem aqui que tá me irritando, aí eu tô tipo assim: olá, galera, tudo bom? Como você tá? Aí elas começaram a discutir em coreano. Aí o Gustavo se segurando pra não rir, velho. Pausa pra esse momento. Caramba, Gustavo, por que você não posta umas fotos dessa? Look do dia. Uai, olha só que look maravilhoso, vou estar gravado pelo Matheus Aguiar. É uns coreanos aqui no prédio, velho. Aí eles começaram a discutir em coreano. Aí o Gustavo se segurou pra não rir, velho. Gustavo, mostra sua assinatura pra galera. Bela assinatura. Ó, brothers, acho. Pegando os recebidos. Mostra a assinatura pra galera. Não! Estou me sentindo muito blogueirinha. Eu e o Túlio vamos fazer os recebidos da caixa postal. Eba. E antes que falem que a gente tava zoando os coreanos, nós não estávamos. É porque eu fico muito constrangido quando pessoas que falam outro idioma ficam falando do teu lado do outro idioma, sendo que elas falam português. Então, tipo, elas ficam falando coisas que elas não querem que a gente escute, eu fico sem graça. Então, se eles estiverem me xingando, eu não vou entender nada. É esse o problema, por isso que eu ficava rindo, porque eu falei, meu Deus do céu, eles devem estar acabando comigo. E antes que algumas pessoas falem algumas coisas que a gente tava usando os coreanos, não, a gente não tava usando, mas é porque, tipo assim, os coreanos aqui, eles sabem falar português. E aí, no meio da gente, eles querem falar entre eles, tipo, em coreano, sei lá, deve estar xingando a gente não sabe. E aí eu acho engraçado, porque, tipo, eles estão falando algumas coisas e eu fico tentando imaginar o que eles estão falando. Aí a gente começa a dar risada, e o Gustavo, é porque a gente é meio besta mesmo. A gente não consegue abrir a... Olha só o que chegou pra gente da Ferracini. Um mais lindo que o outro. Hã? Essa aqui, no caso, é a minha. Como você sabe? É a caixa inteira. Nossa, Gustavo, você tá... Estourou um pouco só. Gente, olha só o que chegou aqui da Ferracini. No caso, o Túlio já abriu, não é mesmo? Chegou várias caixas com vários tênis aqui. É tudo meu, na verdade, né? Obrigado, Ferracini, por mandar coisas pra mim, não mandar coisas pro Túlio. Se foi pra ele, eu vou roubar também. Vou mostrar aqui pra vocês, olha só. Esse aqui é sensacional, velho. Esse aqui também, diferente demais. E aquele ali. Muito obrigado, Ferracini. Muito obrigado mesmo. Pode mandar mais, que a gente gosta. Temos esse aqui. Esse aqui, lindo, maravilhoso. Esse marronzinho aqui, meu xodó. E esse outro vermelhinho aqui. Qual que é o seu? Nenhum, Túlio. Senta lá. Olha lá, ó. Como tem dois tênis vermelho e a gente não decidiu qual vai ser de qual, minha mãe vai lá, levou as caixas, ela vai embaralhar e vai trazer e cada um vai escolher um. Fechou, Gustavo? Fechou. Gente, temos dois tênis vermelhos, como vocês viram. Então, um é do Túlio e um é meu. Minha mãe vai embaralhar os dois ali, nas caixas, e a gente vai escolher de qual é qual. Eba, qual que você quer, Túlio? Calma, Gustavo. Qual que você quer? Vai, qual que você quer? Vai, e aí, Gustavo? Qual que você quer? Eu quero da direita. Por que da direita? Que eu escolhi. Mas você contou pra ele? Você perguntou pra mim e não falou nada, da direita é meu. Então tá bom. Não, eu contei nada. O meu é esse vermelhinho. Está bem, então. Já estou pensando vários... Vai, e Túlio, qual que você quer? Eu quero da direita. Por que da direita? Porque eu escolhi Mas primeiro. Você perguntou pra mim e não falou nada, da direita é meu. Então tá bom. Não, eu não contei nada.
O meu é esse vermelhinho. Tá bem, então. Já estou pensando vários looks. Só o que a Bianca Rafaeli fez pra gente, mandou na caixa postal. Fez até uma cartinha. Abre aqui, Gustavo, pra mim, por favor. Calma, nós estamos com uma mão só, cada um. Isso, nesse exato momento. Esta lindona aqui, ó. Muito obrigado, viu, meu anjo? Vou ler aqui. Obrigado. Olha só o que a Bianca Rafaeli fez pra gente, mandou na caixa postal. Fez até uma cartinha. Abre aqui, Gustavo, pra mim, por favor. Calma, nós estamos com uma mão só, cada um. Isso, neste exato momento. Esta lindona aqui, ó. Muito obrigado, viu, meu anjo? Vou ler aqui. Obrigado. Gente, a Isadora Rodrigues me mandou essa carta linda. E ela mandou fotos, tem foto dela. E ela revelou várias fotos minhas. Olha com o Luba! Tem várias fotos minhas, eu vou usar pra colocar nos porta-retratos aqui de casa. Vai ter só foto minha. Muito obrigado, fiquei muito feliz. Oh. Gente, olha que legal, recebemos esse livro aqui do José Maria Cavalcante. 80 jogos, questionários e experiências para testar sua inteligência psicológica. Bicho, eu vou acertar tudo, o Túlio, como vocês sabem, meio burrinho, mano, não vai acertar nada. Vamos fazer mano, eu amei isso aqui. Disso. Isso aqui vai ser legal, porque eu vou poder fazer vídeo pro canal fazendo, testando meu QI. Muito legal. Muito, muito. Calma, calma. Vermelho ou preto? Vermelho ou preto, bicho? Eu falo que esse... Ai, nossa. Não entendi nada. Ah, como vai? Acompanhando essa Instagram Stories, vimos que você é um apreciador do bolinho Ana Maria Chocolate. Por isso, estamos enviando o kit pra você saborear, se eu preferir experimentar com outras pessoas. Com nossos outros sabores. Amei! Olha aqui, mais um. Acompanhando seu Instagram Stories, vimos que você é o apreciador do bolinho Ana Maria Chocolate. Por isso, estamos enviando um kit para você saborear seu preferido e experimentar nossos outros sabores. Muito obrigado! Olha isso aqui. Poxa. Aproveitamos para parabenizá-lo pela carreira de sucesso e desejar muito mais. Um abraço, equipe Ana Maria. Muito obrigado, gente. Eu fiquei muito feliz, mano. Sério, eu amo isso aqui, tipo, isso aqui é a minha vida. Muito obrigado mesmo. Mano, isso aqui é muito bom. É de brigadeiro. Para nós é sempre um prazer encontrar um admirador dos nossos bolinhos. Esperamos que desfrute da experiência repleta de sabor. Aproveitamos para parabenizá-lo pela carreira de sucesso e desejarmos muito mais. Um abraço, equipe Ana Maria. Muito obrigado, gente. De verdade, a gente gostou muito. Acabei de tirar aqui, Cafofo72 mandou. Gustavo Rocha, maior poster believer que você respeita, agora é todinho seu. Esperamos que goste e que ele faça diferença em sua casa. Continue espalhando a arte. Meu Deus, deixa eu abrir isso aqui. Mano! Ah! Eu vou colar isso aqui na minha testa, bicho. Mano, sério, que sensacional. Olha, Justin Bieber. Muito obrigado, eu tô muito feliz. Mano do céu, Cafofo72, muito obrigado. Mãe! Me ajuda a colar isso aqui no meu quarto. Mano, isso é muito legal. Olha que legal. Ah, tá combinado. Vai ficar bem bonito no seu quarto novo. Sim. Gente, ganhamos uma coisinha do YouTube muito legal. Muito animal, velho. A gente vai abrir aqui pra vocês agora. É dourado! Olha o tanto que brilha. Isso é chique! Isso brilha. Gente, ganhamos uma coisinha do YouTube muito legal. Muito animal, velho. A gente vai abrir aqui pra vocês agora. É dourado! Isso brilha! Isso é chique! Isso brilha! Pode abrir esse livro. Olha só isto. Vou mostrar aqui pra vocês. A gente recebeu uma homenagem, velho. Pode abrir esse livro. Olha só isto. Vou mostrar aqui pra vocês. A gente recebeu uma homenagem, velho. Olá, Brothers Rocha. Você começou sua aventura no YouTube em 24/3/2014. Desde então, seu canal chegou às alturas. Leia mais e reviva alguns dos seus momentos mais importantes e surpreendentes. Eba! Olá, Brothers Rocha. Você começou sua aventura no YouTube em 24/3/2014. Desde então, seu canal chegou às alturas. Leia mais e reviva alguns dos seus momentos mais importantes e surpreendentes. Eba! Lembra do seu primeiro vídeo, como é ter o irmão gêmeo? Você lembra, Túlio? É, foi ridículo. Maravilhoso. Ridículo. Suas maiores comunidades de fãs são dos seguintes países. Brasil, Portugal e México. Muito obrigado, Brasil, Portugal e México! Amamos vocês! Lembra do seu primeiro vídeo, como é ter o irmão gêmeo? Você lembra, Túlio? É, foi ridículo. Maravilhoso. Ridículo. Suas maiores comunidades de fãs são dos seguintes países. Brasil, Portugal e México. Muito obrigado, Brasil, Portugal e México! Amamos vocês!
Então você recebeu o botão Play de Prata em 4 de 3 de 2015. Aí a coisa ficou séria, bicho. Ó, aqui, ó, lambendo mamilo. Ai, menino bonitinho. Então você recebeu o botão Play de Prata em 4 de 3 de 2015. Aí a coisa ficou séria, bicho. Ó, aqui, ó, lambendo mamilo. Ai, menino bonitinho. Alcançou 102.187.400 visualizações, ou cerca de 70 visualizações por minuto. Bate aí, mano, bate aí. Que é nóis, aqui é nóis. Seu canal alcançou 102.187.400 visualizações, ou cerca de 70 visualizações por minuto. Bate aí, mano, bate aí. Que é nóis, é nóis, Tulha! Playlist de funk. Foi o seu vídeo de maior sucesso este ano. Legal, né? Estarão, só... Pergunta aí, a rebola, galera já assistiu? Rebolando a raba. Vocês já assistiram esse vídeo aqui, ó? Playlist de funk? Tem que assistir, bicho. Playlist de funk. Foi o seu vídeo de maior sucesso este ano. Legal, né? Estarão, você, a só... Pergunta aí, a galera já assistiu? Rebolando galera, vocês já assistiram esse vídeo aqui, ó? Playlist de funk? Tem que assistir, bicho. E finalmente aconteceu no dia 13/1/2016... 13/1/2016, 1 milhão de inscritos. Isso é duas vezes mais do que todas as pessoas que participaram do Rock in Rio 2016. Pega nós, pega bate aí, Túlio! 13/1/2016, 1 milhão de inscritos. Isso é duas vezes mais do que todas as pessoas que participaram do Rock in Rio 2016. Pega nós, pega bate nós! E a gente recebeu um livro que tem vários youtubers que chegaram a 1 milhão de inscritos no ano passado. Olha que legal, as meninas do Beleza Tinta, as meninas depois das 11, tem a Dani Russo, tem um monte, tem até o canal do Castanhari aqui. Muito legal, gente. E nesse livro tem vários canais do YouTube que passaram de 1 milhão de inscritos no ano passado. E aí aqui, ó, a gente viu que tem... Cadê? Eu cliquei, fui no cara errado, ó. As meninas do Beleza Tinha, a gente viu que tem as meninas dos Depois das 11. Tem a Dani Russo, Camilinha. Fala, galerinha do mal, tudo bem com vocês? Olá, Gustavo Tur, nós da Calibre Store gostaríamos de nos presentear com nossas peças. Sabe que vocês têm estilo? Ó, nós temos estilo, hein, Túlio? E ganhamos essas roupichas muito legais aqui. Túlio, Gustavo, isso aqui é meu. Fala, galerinha do mal, tudo bem com vocês? Olá, Gustavo, olá, Túlio. Nós da Calibre Store gostaríamos de lhe presentear com nossas peças. Que eles mandaram aqui, ó, tem até deixou certinho aqui, ó, Túlio, Gustavo. Gente, muito obrigado, de verdade, obrigado pelo presente, tá bem? Gente, a Long Island mandou várias roupichas pra gente, inclusive essa aqui, vermelhinha, que eu estou apaixonado. E essa aqui, que é bem a cara do Paulo Castagnoli. E o resto é tudo meu, né, Túlio? Obrigado, Long Island. E chegou pra gente alguns presentinhos da Long Island. Esse aqui é animal. Esse aqui é sensacional, velho. Muitas fotinhas. Muito obrigado, viu? E por último, recebi aqui. Hi, Gustavo. Have a blessed rockin' JJ Malibu. XOXO. Thank you so much. Mano, olha que legal isso aqui. Muito, muito legal. Isso aqui é bem Tumblr, né, bicho? Essas cores aqui, ó. Muito obrigado.